Fala galera do TraduScripto, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, galera, vou estar mostrando pra vocês aqui o andamento das minhas pools, tá bom? O último vídeo que eu trouxe, a minha pool de Magic USDC tinha rendido aí 6,5%. Então, vou mostrar pra vocês aqui o andamento dessa pool, que está quase 40 dias aberta, sem sair do range, sem precisar remontar ela. Vou deixar uma surpresinha pra vocês aqui também, então se liga, não sai do vídeo, eu vou mostrar pra vocês. E aí, será que a gente conseguiu manter o rendimento de 6% ao mês aí? A gente vai ver já já na íntegra aqui. Vou mostrar cada detalhe das pools pra você, tá bom? Galera, muito obrigado de verdade a todo mundo que tá se inscrevendo, a todo mundo que tá deixando like, deixando comentário, deixando sugestões de vídeos. Muito obrigado. Acabamos de bater a meta aqui de 250 inscritos, galera. Que incrível, que impressionante. Muito obrigado a todo mundo que tá ajudando. E você aí, se você tá acompanhando os vídeos, acompanhando o canal, tá lá na nossa comunidade do Telegram, tá rolando muito conteúdo foda lá na nossa comunidade do Telegram, link na descrição, é totalmente grátis, a gente fala de pools de liquidez, a gente fala de Uniswap, a gente fala de criptomoedas no geral, tá bom? Então, se você tá engajado, interessado nesse assunto, na descrição desse vídeo eu vou deixar o link, grupo gratuito lá no Telegram, onde a gente tira todas as dúvidas, tá bom? E se você ainda não é inscrito também, se inscreve aqui, ajuda nós, estamos no começo aí, né? Ajuda aí o YouTube divulgar mais esse vídeo também, deixando o seu like, tá bom? E aí o YouTube vai entender que é um vídeo bacana, que o pessoal tá gostando e vai divulgar para mais pessoas também verem o vídeo. Sem mais enrolação, vamos aqui direto. Já estou dentro da Uniswap, estou na rede Polygon aqui. Eu passei aí 3 dias fora, né? Passei 3 dias aí longe do computador, longe das pools da Uniswap. E eu tô, assim, tô ansioso pra ver. Quero ver o rendimento das minhas pools aí durante esses 3 dias que eu fiquei fora, tá bom? Notícia boa, se mantiveram no range as duas, tá bom? Se mantiveram no range, então significa que eu fiquei gerando taxa durante todo esse tempo. Primeiro, eu vou abrir aqui minha pool de Magic USDC, né? Que é a que tá aberta há mais tempo aí e que a gente vem acompanhando há bastante tempo também, galera. Vou abrir aqui o documento que vocês vão ver, tá bom? Vou abrir aqui o documento que vocês vão ver os detalhes da... Eu anoto todos os detalhes de todas as pools e a gente vai poder ver aqui, tá? Quanto rendeu, quantos dias ficou aberta e tudo mais. Como vocês podem ver aqui, a Magic deu uma estourada de tampa, foi pra cima aí, subiu bastante de preço esses dias, tá? E com isso ela me gerou bastante taxa, tá bom? Então vamos lá no documento que a gente vai ver, ó. Eu comecei a pôr aqui no dia 16, tá bom? Então já se fazem aí 38 dias, certo? 38 dias que essa pool está aberta. Eu comecei com um montante de 502 dólares. E importante frisar, eu já saquei 25 dólares de lucro dessa pool, ok? Vamos voltar lá. Comecei com 502, estou com 516, tá bom? E já tenho aqui mais 15,90 a serem sacados. Então, esses últimos dias eu ganhei bastante taxa, galera. Vou ver aqui, ó, 502, 100%. Então, né, a gente vai para nossa calculadora aqui, nossa amiga, fazer uma conta de padaria. Se eu já saquei 25 e eu tenho mais 15,92 para sacar, significa que eu já ganhei de taxa 40 dólares e 92 centavos. Isso é incrível. Isso é o poder do DeFi, é o poder da Uniswap, é o poder das criptomoedas. Então, 40,92 significa aí 8% de rendimento nesses 38 dias aí, galera. E aí a gente vem para a conta, então. 38, né? 8%.15 dividido por 38 dias. Tô gerando aí uma média de 0,21% ao dia nessa pool, que já está há 38 dias aberta sem sair do range. Olha que incrível, olha que incrível. Isso é demais. 8% em 38 dias, galera. E aí, 5 semanas mais ou menos. 8% em cima do meu capital inicial. Fora a valorização aqui que vocês podem ver, eu comecei com 502 e a
Agora eu já tô aqui com 516 no montante inicial. Eu nem tô contando isso, porque se eu colocar esse lucro, já são 14 dólares a mais. Mas eu não vou contar esse lucro, estou contando apenas o lucro das taxas que eu recebi, tá bom? Então veja que incrível isso. É demais, esse é o poder das criptomoedas, tá bom? Vamos aqui abrir também a nossa pool de Ethereum USDC. Eu acho que ela me rendeu menos, tá? Porém, eu acho que ela também tá me rendendo um valor legal aí, né? Vamos ver aqui. Vamos lá no nosso documento, a gente vai ver que eu abri a pool no dia 10 do 9, né? Então aí, já fazem. 10 do 9 eu coloquei errado, né? Porque foi 10 do 10. Pô, tá vacilando, cara? Tá vacilando, cara? Eu abri a pool aqui no dia 10 do 10, então já fazem 14 dias, tá bom? E abri com 284 de montante inicial. Então vamos colocar aqui, 284 foi o montante inicial. E eu ainda não saquei nada, né, de lucro dessa pool. E ela só me rendeu aqui 5,32 dólares. Vou colocar aqui. Então significa que essa pool só me rendeu até o momento 1,87. 1,87%. E aí a gente vai vir aqui, né? A gente vai vir aqui e vai colocar 1,87% dividido por 14 dias. Significa que eu tô numa média aí de 0,13% ao dia aí de juros simples. Não é horrível, tá bom? Mas o par Matic e o USDC está rendendo bem mais. Vale a pena lembrar que eu estou na rede Polygon. Existe a rede Arbitrum, existe a rede Optimism, existe a rede Ethereum, tá bom? Então, cada rede dessa, elas têm volumes de transações diferentes. E é esse volume de transação, né, essa compra e venda, essa troca de ativos que faz com que gere taxas. E a gente aqui, que é formador de mercado, fica ganhando essas taxas aqui durante o tempo, tá? No próximo vídeo eu vou trazer para vocês, para não me alongar muito também, né? Fazendo mais esse vídeo para dar um panorama geral aí das pools, né? Porque eu prometi mostrar para vocês aqui, dando certo ou errado, o que acontecesse com as pools. A gente quer provar a estratégia. A gente não tá aqui para mostrar só o que dá certo, não tá aqui para mostrar só ganhos, tá bom? A gente tá aqui para mostrar, pô, essa estratégia aqui de Ethereum USDC, talvez o range tá muito aberto. Talvez, né? Não vale a pena montar pool dessa forma. Então vamos rever a estratégia. Porque a Matic e o USDC ali já tá 38 dias ali com a média de 0,21% ao dia, tá bom? E a de Ethereum USDC tá aqui com metade ali do rendimento que eu tô tendo com a minha pool, né? Então significa que talvez não é tão legal, não tá sendo tão legal nessa temporada montar pool de USDC com Ethereum na rede Polygon. Talvez está sendo melhor ali a Matic USDC mesmo, porque eu estaria ganhando 0,21, tá? Então, se vocês pararem para pensar, eu vou fazer uma conta básica aqui. Se eu tivesse ganhando 0,21, tá? Vezes 14 dias, era 2,94%, né? Por cento de 284. Se essa pool de Ethereum USDC tivesse rendendo a mesma porcentagem da pool de Matic USDC, eu teria agora aproximadamente aí 8,34 dólares de lucro, né, aqui gerados com taxas. E agora eu só tenho aqui 5,32. Então não existe certo ou errado, né? Existem estratégias. Então isso significa que a minha estratégia da Matic e o USDC está se provando, né, muito melhor, está se provando durante o tempo também, né? Porque ela já tem o dobro de tempo aqui dessa pool, então significa que ela está muito mais sólida, né? E eu queria dar uma passada aqui para finalizar no preço da Matic, que de ontem para hoje, olha o que aconteceu. Ela foi lá embaixo no 0,78, tá? A 3 dias atrás, 2 dias atrás. E olha o que aconteceu hoje. Ela saiu de 0,82
e bateu lá em cima em 0,90. Ficou na beira do range aqui. Como vocês podem ver, né? O meu range aqui de Magic UCDC tá 0,71 a 0,91. Então ela ficou muito, muito perto de sair. Mas tem uma coisa também, né? Essa volatilidade faz gerar mais taxas. Essa compra e venda, né? No caso, essa compra, porque o preço subiu, aconteceram várias compras aqui, né? As trocas e as compras que acontecem ali dentro da Uniswap, ou seja, muita gente trocando o USDC por Matic, né? Faz com que gere taxas. E essas transações, parte dessas taxas, vem para mim, que estou disponibilizando meu capital lá né, ganhando essas taxas. Então, a Uniswap e o DeFi é realmente uma ferramenta incrível que a gente pode utilizar aí e tá gerando lucros, gerando renda passiva aqui, né? Como vocês puderam ver, eu fiquei dias fora de casa aí e meu dinheiro continua trabalhando para mim, meu dinheiro continua rendendo. Então, vou trazer no próximo vídeo para vocês, tá bom? Eu fazendo essa movimentação, acho que estou decidido. Vou desmontar essa pool aqui de Ethereum USDC, pegar esses 200 e poucos dólares aqui, 287 dólares mais ou menos. Vou desmontar essa pool, vou sacar o lucro, tá? Vou mostrar para vocês eu fazendo toda essa estratégia e adicionando liquidez lá na Polygon, naquela pool, nessa pool aqui Matic USDC. Então essa pool aqui que hoje tem quatro, mais de 500 dólares, né? Acredito que a liquidez dela vai passar lá dos 700 dólares quando eu colocar mais capital aqui dentro, tá bom? E eu vou mostrar tudo isso para vocês aí nos próximos vídeos, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever, deixar o like e deixar um comentário aí com sugestões de vídeos. Valeu, obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!